Olá, vamos para mais um barrado desfiado e trabalhando com ponto decorativo. Para esse barrado, vamos desfiar, marcando o espaço de 4 centímetros da bainha da máquina, a altura do pano. Marco o primeiro fio e vou puxar, que será 2 fios. Trago esse primeiro fio até a lateral. Para depois a gente esconder ele e ficar seguro. Marquei, puxei. Agora vou cortar mais um. São 2, viu? É para tirar. Agora vou contar 10 fios que vou deixar, olha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No 11, tiro mais 2. Conto novamente mais 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tiro mais 2. Dez novamente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu deixo no 11 e o 12 eu tiro. Até deixar o espaço, 5 espaços da bainha. Olha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11 e 12. Eu vou tirar. Veja que eu estou com 1, 2, 3, 4. Aí, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tiro mais 2. Um, dois, três, quatro, cinco. Eu preciso desses 5. E agora eu vou puxar todos os fios até a lateral e volto para mostrar a vocês quadriculando essa parte que já foi tirada. Puxo o fio para o avesso, coloco na parte da bainha da máquina. Coloco na minha agulha e puxo do mesmo jeitinho, faço com esse outro. E assim vou deixar um acabamento seguro e bonito. Corto para os fios não atrapalhar. E aqui fica a frente assim. E agora, vamos quadricular. Primeiro, eu puxo todos os fios na horizontal. E na vertical, a gente vai contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí, venho aqui, olha. Isso aqui facilita e corta. Puxo. E vou tirando devagar, com cuidado, até embaixo. Chegou aqui, eu corto. Aí conto novamente. 1, 2, 3, 4.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tiro mais 2. E assim eu vou trabalhar quadriculando toda a barra. É um pouquinho trabalhoso, sim. E temos que ter o cuidado de deixar os quadrinhos tudo na medida certa. Tem que contar todos os fios. Às vezes a trama tá bem fechadinha, atrapalha a gente puxar, a gente puxa devagarzinho. Novamente, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, eu corto. Venho puxando e deixando o quadrinho pronto. E sempre é bom puxar primeiro um, depois puxar o segundo. E aqui eu aconselho cortar. E assim eu vou deixar toda essa barra quadriculada assim e volto para mostrar a vocês como vamos bordar. Aqui está o quadriculado para agora trabalharmos com ele. Aí eu vou virar para o avesso. Vou contar 1, 2, 1, 2. Aqui no meio eu vou colocar a minha linha. No meio desses quadrinhos. Aí volto, encaixo por aqui. Para deixar seguro. Deixando seguro, aí eu venho, saio com a minha linha, veja, cortar no meio. Aí aqui no cantinho, eu volto, venho para esse canto e faço uma pétala. Coloco a agulha e volto para o meio. Aí venho novamente para o canto. Faço outra pétala. Aí volto. Coloco no meio e venho para esse cantinho. Venho, coloco aqui e aqui eu formei uma margarida com 4 pétalas. Aí volto, coloco minha agulha aqui no meio, veja. Aí volto aqui para esconder esse fio. Escondi. Venho, coloco aqui no meio. Aí vou para o meio novamente. Faço essa pétala daqui. Para deixar a linha na mesma direção. Aí aqui eu vou formar a outra pétala. Aí vou seguindo a posição da linha. Aí agora eu venho fazer essa aqui. Aí veja, aqui e no meio. Aí, primeiro, trabalho com essa.
sem puxar, trabalhando com a mão leve. Aí agora, como eu vou fazer outra aqui, então eu vou logo para essa. Veja, eu venho para o meio, coloco aqui novamente tudo, ela sai do meio. Aí dou aquela voltinha para ficar na mesma posição, volto aqui e aqui. Agora eu venho trabalhar esse quadrinho. Primeiro apronto logo esse. Aí prendo a linha, volto para o meio. Venho para a próxima pétala. Volto novamente para o meio. Aqui. E aqui. Eu vou trabalhar todo esse meio desse jeito. É agora eu vou para aqui, esse espaço aqui, e mostro a vocês como vamos trabalhar aqui. Aí o que eu faço? Coloco minha linha. Veja como tá o avesso. Não tem linha ultrapassando com um espaço longo. Então eu quero esconder essa linha, eu venho elas ficarem tudo na mesma direção, na mesma. Aí eu coloco, encaixo por aqui, ó. Dou uma voltinha aqui. Por aqui. Pra não deixar espaço. Ó, escondi a linha. Aí, o que eu vou fazer? Virar ela para o direito. E seguir do mesmo jeitinho. Ok. Vamos formar esse para vocês terem a noção de como vai ficar. Aí prendo e volto. Aí volto para o outro cantinho. Como a linha saiu aqui, vamos trabalhar logo com esse quadrinho. Aí veja, faço aqui e aqui, prendi, volto novamente para o meio. Vocês já estão dando para entender, né, como vai ficar esse barradozinho aqui no meio. Aí volto, faço outro, a outra pétala. Já vou sair aqui. Aí vocês entenderam, vai fazer essa aqui e essa aqui. Volto para mostrar aqui a vocês como vamos trabalhar aqui para deixar a barrinha pronta. Vamos sair com a linha aqui e trabalhar com o ponto X. Aí vou a carreira toda fazendo no mesmo movimento, na mesma direção.
venho. Faz de conta que aqui chegamos ao final, porque aqui você sabe que vai dar sequência. Aí aqui eu faço voltando e completando o X. Cobrindo ele. Faço minha amarração aqui no avesso. E já vamos começar na parte de cima para vocês verem como vai ficar aqui. Amarro no avesso. Deixo a linha segura. Saio com a minha linha aqui. Veja como vai ficar as florzinhas, tudo na mesma direção, viu? Sem linha ultrapassando larga. E o ponto X vai ficar todos assim, esses tracinhos. Ficar um avesso bonito. Aí volto. Do mesmo jeitinho que fiz embaixo. Vem. Indo a carreira todinha, né? Fazendo a primeira parte do X. E em seguida, volto, cobrindo o X. E deixando esse acabamento e essa barra linda, simples, prática. Aqui você vai trabalhar do mesmo jeitinho que trabalhou esses dois, você vai trabalhar a extensão do pano todinho e aqui o acabamento é com esse X. Vocês gostaram? Deixe seu like, compartilhe, comente, que eu amo responder as mensagens recebidas.